Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Estamos em Interlagos com o Automobilista 2 Beta. É alguma versão aí que começa com 0.8 alguma coisa, então nem lembro mais. É a última versão, hoje gravando dia 28 de abril de 2020, é a versão mais recente. A gente está aqui com os Sprint Race. Eu acho que é o carro mais legal até agora, cara. Acho que é o carro mais legal do AMS2. É impressionante como esses carrinhos aqui são ágeis, ariscos na curva, nas curvas. Mas ainda assim, eles permitem que alguém ruim como eu consiga controlá-los. Olha que delícia, olha que lindo que tá isso aqui, olha que jogo lindo que tá. Ainda persiste o problema de inteligência artificial muito devagar no começo. Tá passando aqui pelo laranjinha. Eu acho que isso aí vai ser uma das últimas coisas a serem corrigidas. Mas tudo bem, a gente vai se virando aqui como pode. São 6 voltas aqui no circuito de Interlagos, vai dar mais ou menos uns 12 minutos de corrida, talvez. E temos chuva esperada para metade da corrida. Uma chuvinha leve que vai só fazer a pista ficar aquele sabãozão. Olha esse reflexo, que lindo! Que coisa linda, moleque! A gente tá aqui já na subida dos boxes aqui. Passa pelas arquibancadas. Completando a primeira volta, circuito de Interlagos, que não é novidade pra ninguém, né? Freada do S aqui. Ai! Calma! A curva do sol, meu Deus! Não! Vai, volta. Oh, meu Deus, eu ia falar que a curva do sol é difícil porque o carro sai de traseira na hora da reaceleração. Tá bom, tamo vivo. Voltando. De qualquer forma. Meu pai do céu. Ai, fazendo a descida do lado daquele jeito. De novo aqui pra ferradura e pro laranjinha já. Sequência de curvas das mais legais aqui do circuito. Vamos concentrar aqui pra gente poder fazer algumas ultrapassagens. É o seguinte, a dificuldade está em 100% e eu não mexi em nada no setup. Eu acho que eu tô com a sexta marcha bem curta. Parece que tá batendo, pelo que eu vi, ele tá batendo no limitador na metade da reta. Vamos ver. Eu nem sei se dá pra mexer no setup do carro ainda, porque eu nunca tentei. Acho que dá, não, dá sim. Esquece, dá sim. Ui, meu pai do céu. Vambora. Junção. De novo na subida dos boxes. Olha esse reflexo na cara. Tá vendo que tá fechando o tempo já. Tá vindo a chuvinha. Olha o vidro como que tá cheio de chuvisco. Tá muito legal, cara. Tá muito legal. Tá ficando muito bom o trabalho da Race aqui no AMS2. Cuidado na frenagem. Ok, primeira perna do S, segunda perna, vamos para a curva do sol direito aqui. Não. Caramba, cara. Saída de frente agora, terrível. Acho que é porque eu entrei muito colado no carro da frente. Melhorando aqui no ponto de frenagem. Olha que lindo. O reflexo. Eu fico besta com o reflexo desse jogo. Com a iluminação. Opa! Ultrapassamos, tá vendo? Aqui também tem ultrapassagem, meu. Que é pilotagem de qualidade. Sprint Race.
Muito legal esses carrinhos, cara. É um carrinho pelado, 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 não tem nada dentro. É um carro feito pelo Tarso Marx, pela empresa do Tarso Marx. O pessoal do Acelerados corre nele, eu acho sensacional. Às vezes eles faziam, né, antes da pandemia aí, faziam vídeos mostrando as corridas, os bastidores das corridas que eles fazem na vida real. E eu fico besta, tão, tão bonito, tão legal são as corridas e tão legal é esse carro aqui. Olha as fotos molhadas, que legal, cara. Tá vendo que não é uma chuva muito forte, mas ela é pra deixar aqui a pista, a água cai no asfalto que já tem óleo. É o tipo de chuva que deixa o asfalto um sabão. Então, frear um pouquinho antes aqui. Tentar manter dentro do traçado. Não vai chegar a molhar a pista, mas a gente vai ter esses focos de asfalto um pouco mais molhado. Isso é muito legal, cara. Dá uma dinâmica totalmente diferente na corrida. Aqui nos 217 por hora. O limitador não chega batendo. Calma, calma, calma. Nossa senhora. O limitador não chega a bater muito ali na reta oposta, mas a reta dos boxes está batendo assim. Daria para ganhar mais uns quilômetrozinhos ali, ajeitando essa sexta marcha. Eu nem sei que volta que a gente está. Acho que a gente está na terceira ou na quarta. Não sei. O som do carro é lindo, é uma delícia. Os gráficos estão maravilhosos, tá leve, tá ficando bem otimizado o simulador. E conteúdo brasileiro, né? Conteúdo nacional, cara. Ó, os reflexos no vidro, tá vendo? Um pouquinho de chuva aqui. Ou um pouco de pista molhada que causa um pouco de spray. Mas de modo geral a pista já tá bem seca e o céu tá limpando já de novo. A dinâmica fica muito legal, cara. Olha esse som, cara. Olha esse som. Olha o som, né? Estão olhando pro som? Sensacional. Ó, vai bater nos 216. 216, tá vendo? Tá batendo. Ah, calma. Calminha. Cuidado aqui para não fazer cagadinhas na curva do sol. Já fiz demais ali. Eles fazem bem, bem lento essa segunda perna da curva do lago aqui. Dá para eu me aproximar bastante. Acho que essa é a quinta volta, né? Deve ser a quinta volta. Não errei ainda, hein? Errei a primeira volta ali, mas deu para recuperar. Muito bom, muito bom. A passagem pouco provável numa corrida de verdade, mas tudo bem. O mergulho ali é bem difícil também, cara. O carro fica a frente pesada. Dependendo do jeito que você corrige, um abraço. Acho que a gente tá. Vamos abrir a última volta. Tô louco pra acabar logo pra não errar. Tá bonito, cara. Tá bonito pra caramba esse jogo. Ó. Coisa linda, coisa linda. Que legal, cara, que legal a disputa. Muito bom. Aqui, ó, aqui eles vão lento, ó.
por fora mesmo. Agora aqui no laranja, laranjinha, deixa ele pra fora. Aí, passou lá no retrovisor. Muito bom. Bico de pato pela última vez. Curva mais lenta aqui do circuito. Ui! Pancadinha. Cara, tá sensacional. A sensação de pilotagem é um negócio que é difícil de descrever, mas tá. A sensação, o controle do carro, sabe? Tá espetacular, cara. A gente não tá nem na versão 1.0 ainda e já tá sensacional. Impressionante. Senhores, não sei o que dizer. Tá ficando épico o negócio aqui. Tá ficando lindo. O trabalho da Razer tá maravilhoso. Opa! Tá bom. Estamos no beta ainda e tá essa bizarrice aí quando o carro acaba. Mas, ó, brigadão pela audiência. Deixa like, comenta, compartilha. E fala aí no vídeo, nos comentários do vídeo, o que vocês estão achando do Automobilista 2 nesse momento, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Brigadão, viu? Sensacional, cara. Sensacional.